Conta aí, amigos, o vídeo de hoje é atendendo um pedido da Michele Lobato de Belém, que me pediu para fazer uma massa utilizando fermento biológico seco, porque tem muitos lugares que é difícil achar o fresco. Eu sempre vou preferir o fresco, eu gosto mais, é mais difícil de você errar em quantidade, tem os seus problemas devido à validade, que é muito curta, tem que estar refrigerado, porém eu gosto porque é mais tradicional. Os grandes mestres na Itália só usam biológico fresco, mas não tem problema nenhum, dá para fazer com seco tranquilamente, tá? O único problema de fazer com seco na massa de longa fermentação é que a massa de longa fermentação a gente usa pouquíssimo fermento, mas é pouquíssimo. E pesar pouco fermento é complicado. Se você for pesar um potinho desse aqui, ó, um sachê desse de 10 gramas, ele pesa, ó, certinho, 2 gramas aí você dá a embalagem, 10 gramas de produto aí do fermento. Agora, se você quiser, tipo, usar pouca quantidade, que nem o que a gente usa, em média 1 grama de fermento para fazer uma massa. Como é que você vai pesar 1 grama? Ó, vamos pegar aqui, só para vocês verem sal. Aqui, ó. Vamos ter que pegar aqui mais ou menos 1 grama, ó. Não, é difícil uma balança que pese pouca quantidade. Não pesa, tá vendo? Não pesa, a não ser balança de alta precisão, aquelas balanças que o pessoal pesa joia, pesa droga, né? Então aquelas balanças lá pesam, mas aquelas balanças são complicadas, né? Todo mundo que tem ela. Então, uma balancinha normal, difícil. Tem gente que nem balança tem. Então como é que a gente vai fazer pra usar pouca quantidade? Usar uma grama disso aqui, ó. Então, vamos lá. Eu vou pegar aqui, vou cortar o saquinho aqui, né? Abrir o saquinho. Deixa eu abrir aqui com a boca mesmo. Abrir. Aí eu vou desformar aqui, ó, todo o conteúdo aqui. Todo. Olha isso. Coloca tudo aqui num prato. Isso é pra você ter só uma ideia da quantidade que se utiliza, tá bom? Não precisa necessariamente fazer isso. Depois que você souber mais ou menos quanto que usa, vai de olho, porque não precisa ser 100% preciso, não. Tá? Aí você vai pegar aqui, ó. Você vai juntar todo o fermento, ele é os grãozinhos, né? E você vai dividindo ele em várias partezinhas, ó. É bom, seria um prato maior, né? Mas vamos colocar aqui assim, ó. Tá na mesa logo aqui, ó. Vamos lá. A mesa tá super limpa já, passei álcool, né? Aí você vai dividir assim, ó. Pra você entender quanto você vai usar. Muitas pessoas erram na hora de colocar o fermento, porque coloca muito, não sabe pesar. Difícil pesar, né? Olha aqui. Você vai dividir em 10 partes parecidas. Gente, isso aqui não vai precisar fazer sempre. Depois você descobre quanto é mais ou menos 1 grama. Desculpa o jeito de filmagem, porque no celular não é fácil filmar. Pra montar tripé também é uma chatice. Acaba a gente deixando de fazer vídeo às vezes porque tem que montar tripé, isso, aquilo, preparar tudo. Então é filmagem simples mesmo. Mas o importante é o conteúdo, vai. Ó, aqui pra vocês terem uma noção, ó. Olha isso. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pedi mais um pouco. Aqui tá um pouquinho. Vamos. Não, juro pra vocês que não vai ser preciso, mas vai ficar parecido. Vai ficar próximo. Vocês podem desenvolver outras técnicas aí também. Tá, esse aqui é... Eu, como não uso isso aqui... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó, tem aproximadamente 10 montinhos parecidos. Olha aí, ó. 10. Então,
Então, uma massa dessa que eu vou fazer agora, que vai 1 litro e 200 de água, 2 kg de farinha, eu vou usar isso aqui, ó. Ó, vou usar isso aqui, um desse. Se eu fosse fazer uma massa com 1 kg de farinha, eu ia usar isso aqui, ó. Ó, metade. Entendeu? Então, um dos maiores segredos da longa fermentação é a quantidade de fermento tem que ser mínima. Pouco mesmo. Se colocar muito fermento, a fermentação acelera e você perde no tempo. Então é isso aqui que eu vou usar. Então, você mais ou menos vê a quantidade que você usa aqui. Na próxima vez que for fazer, não precisa fazer todo esse picote de novo. Você já sabe mais ou menos o que dá. Põe numa colherinha e tal. Pra você saber mais ou menos o quanto que tem que usar. É mais ou menos, tá? Aqui não vai, se passar um pouquinho ou deixar um pouquinho, não vai mudar em nada, tá bom? Mas o problema é que tem gente que na hora de fazer a massa, usa às vezes 3 gramas assim, ó, né? Pra 1 quilo de farinha. Aí é muito, muito mesmo, mas é muito. Não vai rolar, tá? Ou tem gente que põe um saquinho desse aqui pra fazer uma massa. Isso aqui, com isso aqui eu faço massa quase um mês inteiro, né? Então eu vou usar apenas um montinho desse, tá? Só um montinho. Separando aqui. Isso aqui eu vou usar. É pra não desperdiçar aqui, eu vou juntar aqui tudo. Vou guardar esse aqui num potinho pra uma próxima oportunidade. Muito, muito certo, isso aqui vai pro lixo porque eu não uso mesmo, tá? Então vou separar esse aqui e vou guardar. E esse aqui eu vou usar na massa que a Michelle pediu para fazer, certo? Então, como é que eu vou fazer? Vamos primeiro tirar isso aqui daqui, né? Vou tirar esse fermento daqui. Pode ser aqui. Aí, esse aqui eu vou usar. Vou usar mais ou menos 1 grama. Então, isso aqui é 1 grama. Eu acredito que dê uma colherzinha de café, daquelas pequenininhas de café. Acredito que seja isso, certo? Então, agora deixa eu só preparar aqui a bancada para voltar e fazer a massa. Bom, gente, ó, eu fiz uma medida aqui, só pra gente ter uma noção. Esse 1 grama de fermento seco aqui deu 2 colheres rasas de café, da pequenininha mesmo, tá? Não vai confundir com a de chá, tá? De café, aquela bem pequena. Deu 2 colheres rasas, não lotada, cheinha não, rasas, tá? Deixa eu mostrar aqui, peraí. Ó, 2 colheres rasas assim, ó, tá vendo? Deu disso aqui. Isso deu 1 grama. Tá? Agora nós vamos fazer a massa, certo? Então a gente começa, eu começo sempre pela água, né? Mais uma vez, eu sigo a tradição napolitana, onde se começa pela água. Tá? Então eu vou pegar aqui, vou pesar aqui. O procedimento agora é totalmente o mesmo. Tá bom? Vou colocar minha balancinha aqui. Vou colocar 1 litro e 200 de água. Ou 1 quilo e 200 de água. É a mesma coisa. 1 quilo e 1 litro vai dar o mesmo. Esse potinho aqui eu só uso para colocar água e sal. Então é só para isso, é exclusivo para isso. 1 litro. Vou colocar aqui na bacia. Agora 200. 200 gramas. Agora eu vou pegar um pouco dessa água aqui, ó. Vou pegar um pouquinho dessa água aqui e vou colocar aqui no fermento. Vou dissolver aqui. Ó. Você pode dissolver direto na farinha? Pode. Sem problema nenhum. Eu prefiro hidratar fermento antes. Aqui, ó. Deixa eu ir hidratando ele aqui, ó.
quiser misturar na farinha, mistura. Mas no meu processo, eu faço assim, tá? Agora eu vou colocar aqui o sal. O sal são 60 gramas de sal. São 30 gramas para cada quilo de farinha, tá? Ou seja, 30 gramas para cada 600 ml de água. Ó, passou um pouquinho, tira. 60 gramas de sal. Aí eu vou colocar o sal na água. Ó. Vamos deixar essa água salgada. Diluindo bem o sal aí. Balancinha não uso mais. Vamos lá, bacia agora. Agora nós vamos incorporar o sal na água. Fazer a água ficar salgada. Esse é outro detalhe das técnicas italianas. É sempre assim. Começa com a água, dissolve o sal, deixa a água salgada como a água do mar. É o que eles dizem, os antigos lá. Você tem que deixar a água como a água do mar. Se você experimentar essa água, ela tem mais ou menos a quantidade de sal da água do mar mesmo. Fica bem, bem parecido com a água do mar. Agora, depois de a água com sal bem incorporado, eu vou colocar aquele fermento que estava... Aquele fermento, ó. Dissolver bem aqui. Tá aí. Tá a água com fermento. Tudo normal, ó. Água, sal e o fermento. Pronto para começar a receber a nossa farinha, né? Então deixa eu secar meu outro com a farinha. Agora a farinha nós vamos colocar aos poucos, ó. Põe um pouquinho. Mexe devagar aqui, incorpora bem. Faz essa farinha aqui incorporar na água e virar parecido um leite, tá? Devagar, sem pressa. É um momento gostoso. Isso aqui, gente, é um procedimento artesanal. Isso tudo dá para adaptar em grandes proporções com macera. Tudo dá. É só querer. Tá? Existem técnicas aí para fazer na macera, normal. Tá bom? Os caras na Itália fazem tipo massas com 150 kg de farinha de uma vez só. Nesse procedimento. Exatamente nesse procedimento. É só querer. Tá bom? Mas eu tô fazendo aqui da forma totalmente artesanal. Eu faço, às vezes, dessa receita aqui, 3, 4 receitas por dia. 2, 3, depende como tá o dia. Né? Ó, incorporou? Coloca mais um pouquinho. Vai mexendo. E o procedimento daqui pra frente, pessoal, é igual aos outros vídeos que eu fiz. Eu não vou em frente, porque senão o vídeo fica muito longo, demora pra carregar. Mas quem quiser ver, eu tenho um vídeo aí no meu canal, no YouTube, que é massa napolitana e longa fermentação. Nesse vídeo eu mostro tudinho, eu fazendo a sova, tá? Que é difícil eu filmar aqui, vou ter que usar as duas mãos, tá bom? Então olha aqui, ó. Vai colocando aos pouquinhos, sem pressa, dissolve bem. Depois que dissolveu bem, coloca mais um pouquinho e aí vai até a massa dar um ponto. Você vai sentir que é o ponto de ela ir para a mesa sovar. Tá certo? Aí depois de você sovar, você vai escolher o processo que você vai querer fazer de longa fermentação. Tem vários, como eu já expliquei também. Vários. Dá para usar no mesmo dia, dá para usar no dia seguinte, dá para usar 3 dias. Tudo depende também da qualidade da farinha que você vai usar, né? Sempre atentando à temperatura do dia, que é importante. Qualquer decisão que você vai tomar é baseada na temperatura do dia, tá? Então eu utilizo sempre esses momentos que estou fazendo massa aqui para ir passando informação. E as pessoas vão escutando aí, né? Sempre tem informações contidas no meio desses vídeos. Parece ser só mais um vídeo de fazendo massa, mas sempre estou explicando alguma coisinha a mais, né? Ó, incorporou, tá tudo incorporado, ele vira um leite, tá vendo?
Sensacional, né? Aí eu venho aqui e vou colocar mais farinha um pouquinho. Cada vez que eu coloco umas 150 gramas, 200 gramas, mais ou menos. Por aí, ó. Tenho certeza que vai ter gente que vai falar, meu, é muito trabalho. Nossa, dá muito trabalho. Isso aqui é pra quem faz pizza artesanal. É outro padrão de pizza. É outra qualidade. É outro público que vai atingir. Né? É um outro resultado. Tem público pra tudo. Então, vamos entender que é uma outra coisa. Eu escolhi trabalhar com pizza de longa fermentação e pizzas artesanais. Tá? Eu escolhi isso. Eu tenho público para isso. Ok? Tem gente que gosta desse tipo de pizza. Tem gente que adora, tem gente que acha horrível, queimada, não sei o que, não sei o que. Beleza. Mas tem gente que gosta. Eu faço para quem gosta. Entendeu? E cada vez mais, acredite, é cada vez mais... Mais pessoas estão gostando desse estilo de pizza. Então, nesse mundaréu de gente que faz, a gente tem que se diferenciar. Fazer coisas diferenciadas. Não fazer o que todo mundo faz igual. Né? Eu escolhi fazer isso. Vendo menos, mas o público é mais selecionado. Que aceita, às vezes, pagar um pouco mais. Né? Mais uma vez eu falando, explicando para as pessoas, eu não tenho pizzaria, eu faço as pizzas no meu condomínio de hobby, eu gosto de fazer, tá? Mesmo assim, eu vendo uma quantidade que me ajuda em alguma coisa financeira, sempre ajuda a pagar uma conta, ajuda a juntar a grana para uma viagem, tá bom? Eu não vivo das pizzas, mas é uma paixão que eu tenho há mais de 30 anos, já tive pizzaria, né? E eu acho válido passar informações para as pessoas. Eu faço aqui no meu condomínio, ó. Olha isso, ó. Olha a altura que eu tô aqui. Tá vendo? São 360 apartamentos e eu atendo o condomínio aqui. Tem dia que vende 15, tem dia que vende 25, né? Mas eu não tenho mais despesas. Eu trabalho sozinho, não tenho tantas despesas, né? Minha pizza é uma pizza... Eu não cobro caro porque não tem despesas para incluir, então tem um preço razoável. R$30 uma pizza de mussarela ou calabresa ou marguerita e R$40 as pizzas mais elaboradas, que vão catupiry e tal, né? Quatro queijos, uma... Aí o pessoal fala que ainda é pouco, mas para mim é bom, porque uma pizza dessa não sai nem R$10 direito de custo, com caixa e tudo, e eu vendo por 30, né? E a outra sai na média de R$15, eu vendo por 40. Então, você acha que é ruim? Pra mim, tá bom. Dá um faturamento, dá um lucro aí aproximado de R$1.200, R$1.500 por semana. Tá? Trabalhando em casa, sozinho, sem funcionário, né? Sem injeção de saco. É isso aí. Gente, eu vou continuar fazendo aqui a massa. Depois eu mostro o resultado dela pronta. E vou mostrando as etapas de fermentação, como ela vai crescendo e maturação, tá bom? Então acompanhe os vídeos aí para vocês entenderem. Valeu? Olha só, depois de sovar, mais ou menos 20 minutos, sova, tá aí a massa, super lisinha, bem incorporada. Olha como ela tá na bacia, dá uma olhada. Nós vamos acompanhar o crescimento dela em horas, tá? Hoje tá um dia quente aqui em São Paulo. Acredito que ela vai desenvolver bem e um pouco mais rápido do que foi ontem. Beleza? Agora eu vou tampar ela, deixar aqui em temperatura ambiente até que ela dobre de tamanho. Vamos vendo, vamos acompanhando quanto tempo vai fazer, quanto tempo isso vai demorar. Gente, aqui ó, 9 horas de fermentação, temperatura ambiente, a temperatura deu uma caída na cidade. Olha como cresceu a massa, olha o tamanho que já está aqui, quase o ponto que eu quero, olha isso. Bom, está aqui o resultado da nossa massa. Que foi feita hoje com aquele pouquinho, 1 grama de fermento biológico seco, tá? Tá aqui, já dá pra ver que ela já atingiu o meu ponto aqui, que é quando bate na tampa. Demorou 10 horas, tá, gente? Demorou 10 horas pra ela atingir esse ponto, que pra mim é o ponto que eu uso
para colocar na geladeira agora, tá? Então, vamos abrir para ver? Vamos abrir para ver? Vamos abrir para ver? Segura aí. Olha isso. Olha isso. Tá aí. Agora eu vou fazer aquela dobra que eu falei, que eu falei que eu faço para vocês, né? Tirando tudo dos cantinhos aí, fazendo refazendo a bola e vai para a geladeira. Coloca uns sacos plásticos nele para não correr o risco de ressecar, tá? Gente, só de abrir essa tampa, o aroma é maravilhoso. Tá bom? Então aqui o resultado, ó. Mesmo com fermento seco, usando a quantidade correta. Hoje fez um dia bem quente hoje, então deu uma antecipada. Em 10 horas ela atingiu aí o ápice da fermentação. Certo? Agora a geladeira. Período aí de pelo menos 24 horas na geladeira. Pelo menos 24 horas. Tá? E depois vamos ver o resultado das massas assadas, como elas vão ficar depois de prontas, assadas aqui no forno. Vamos ver. Mas tá aí. Conforme prometido, o teste a massa de longa fermentação com fermento biológico seco.